Security X. Papa Uniform 2, Charlie Lima Romeo, QRT, calling Sunny Boy. Olá, acabo de implementar atualização de para SSB, né, do firmware para SSB do SI4735, né? Essa atualização ela não é oficial, né, ela não é distribuída oficialmente pela Silicon Labs, mas tem um colega, o Vadim, que eu descobri ali um vídeo no YouTube, onde ele lá mesmo ele torna disponível essa atualização de firmware para o SI4735, né, o D60, né? Então, infelizmente, eu não encontrei muita informação na internet sobre isso, são poucos, somente o Vadim tomou essa iniciativa, mas ainda assim há algumas complexidades que eu vou documentar a seguir e compartilhar com todos, né? Aqui eu desenvolvi uma pequena prova de conceito, né? Ou seja, um sketch único onde eu faço a carga dessa atualização, né, para SSB, né? E esse sketch na realidade carrega um rádio SSB, ele opera aqui na faixa dos 10 metros, né? Coloquei essa faixa aqui por conta deste rádio. Então o teste que eu vou apresentar para vocês é aqui: eu vou ligar esse rádio, transmitir com esse rádio na potência de 100 mW, né? Estou usando aqui SSB, né? E ele internamente tem um gravador onde eu gravo uma chamada, fico chamando CQ, né, fazendo chamada CQ, e vou fazer essa chamada agora, né? Por enquanto não tem, o rádio está desligado, né, tá só o Arduino ligado. Eu vou dar carga no sistema. E vamos ver aí o resultado da carga. O sketch fica bastante grande por conta da atualização, né? Que, segundo eu estou entendendo, a cada vez que eu passar o rádio para o modo SSB, essa carga vai ter que ser executada. Obviamente vai ser bem mais rápido que isso, né? Usando um recurso especial, um EEPROM. Então, eu vou aplicar, agora eu vou fazer um deslocamento no BFO. Já fez um barulho diferente no rádio lá. Vamos ver a próxima chamada CQ. Aqui já melhorou um pouco. Deslocar mais ainda o BFO. Já fez um barulhinho diferente ali, característico. E aí foi. Então, esse sketch está disponível lá no meu repositório GitHub, que eu vou, como sempre, né, colocar abaixo do vídeo. É um vídeo muito preliminar, né? É só aqui uma comemoração do sucesso dessa fase da biblioteca que eu estou construindo, e também já está disponível lá, bastante completa, com mais de 60 funções para o SI4735, né? Então agora eu vou conseguir colocar para a biblioteca mais essa funcionalidade, com algumas complexidades, como eu falei, né? É que para usar o SSB, provavelmente você vai precisar de usar um recurso de armazenamento externo maior. Pelo que eu estou entendendo, essa carga de atualização, né, de correção, de patches do SI4735, ela é volátil, ou seja, desligou o rádio, mudou de AM para FM e para outro, mudou alguma situação do rádio, a carga, né, essa atualização, ela é perdida, então tem que ser carregada de novo. Então preciso ainda organizar como é que isso vai ser feito da melhor forma possível. O fato, né, é que finalmente mais um desafio aí foi
foi vencido em relação ao SI-4735. Em breve estarei com a biblioteca com mais esta função, né, do SSB, e que a biblioteca, como eu falei, ajudará muito qualquer outro desenvolvedor construir seu próprio rádio, usar as funcionalidades, usar sua interface preferida, enfim, né? O meu objetivo aqui é a biblioteca. O foco do meu projeto é a biblioteca e não o rádio. O rádio eu vejo o que é que eu faço depois, né? Se eu faço um ou não faço, né? Mas espero que os interessados aproveitem a biblioteca, usem, façam seus comentários, suas críticas, e a ideia é sempre melhorar. Ela está livre para copiar, para modificar, para fechar, ou seja, eu não tenho nenhuma restrição com relação ao uso dessa biblioteca. Então fica aí a notícia e aguarde outras evoluções em breve.